meus amigos. Estamos em Santa Helena do Ajeri. O movimento aqui era grande, tá? Mas está voltando um peixe de novo, estamos fortes. Pegamos ônibus aqui para ir para Porto Dás, de Porto Dás avião para Margarita. Muito show. Foto da Gran Savana.
Gran Sabana. Aí, pessoal, Gran Sabana, regiões das cachoeiras. Até aqui você pode entrar tranquilamente com o seu carro. Só com a sua identidade. Só com a identidade. O RG. Passou daqui, tem que ser passaporte. Na época que aqui pertencia ao Mercosul, era só permissão, um pedaço de papel. Thank you.
com nuvem, tá nublado, tá querendo chover. Tá chovendo. E é longe. Dá pra ver, a câmera ela não pega direito a imagem. Mas é muito lindo. Thank you.
coisas de artesanato aí, pessoal, ali. Olha, muito artesanato. Aqui é a base de apoio para ir para o Monte Roraima. Bem-vindos. Muito lindo. Região linda, pessoal. Muito, muito linda aqui, ó.